work it. Muito bem, treinados, bom dia! Mais um dia que se inicia, estamos saindo da reserva, indo agora para a Chapada dos Veadeiros, vocês vêm com a gente. E vamos lá, né? Vamos ver, foram dias agradáveis aqui na reserva. É, local bastante bonito, para quem gosta de natureza, um pouco chato de conseguir ficar. É uma reserva que normalmente aceita mais estudantes da universidade, para pesquisa e tal. Então o pessoal é meio reticente com quem vem de fora, mas a gente com conversinha, né? Boas relações, conseguimos ficar, conseguimos curtir o local. E agora estamos partindo. Legal, né, treinados? Siriema. A siriema do Cerrado. Várias espécies aqui. E essa região aqui tem muita fazenda, nós estamos muito perto do asfalto, né? Na verdade, assim, é longe o suficiente para ter a reserva, toda preservada, mas estamos 10 km do asfalto, que é pouco em relação à natureza. E essa siriema, como você que não sabe, a origem desse animal... Atenção! Tirem as crianças da sala. As cenas que veremos serão fortíssimas. Intrigante. Aqui no Cerrado, há milhões de anos, era tudo mar. E a origem dela é na época da transição do mar, quando estava surgindo a terra, ainda tinha grandes porções de água. E o Siri cruzou com a Ema. Filha da puta! Dando origem assim. Muito bem, treinando, saímos do Cerrado. E aqui onde é, Diana? Conte para nós. Aqui é aquela entrada que a gente saiu meio pela contramão, que é a primeira entrada que o fazendeiro disse que não tinha nada por aqui. Mas era o caminho é certo, o caminho, né? Certo, exatamente. Então, na volta a gente voltou por outra estrada que é mais tranquilo. Pro trailer, né? Mais tranquilo. Porque não tem descidões, não tem balas, não tem muito mata-bomba. É isso aí. E vamos que vamos. Passando mais um estado. DF. Só soja. Soja pra cá. Perde vista. Soja pra lá. Faz quilômetros e quilômetros e quilômetros, que é só isso, soja, soja. Eu achei que fosse ver vaca, boi, nada, só soja, impressionante. Aí que beleza, tava reclamando do asfalto? Tamo indo pelo Waze. É, o Waze mandou a gente pegar essa tranqueira agora. Olha que beleza. Essa daqui. Entra nada em lugar nenhum.
28 quilômetros serão assim, pelo visto. Muito bem. Então, gente, peguei um carro saindo aqui de uma fazenda, parei. Tinha duas fazendeiras dentro. Toda chique, maquiada. Acho que era mãe e filha, não sei. Mas eu perguntando e tal, o que rola aí de terra? Ela falou que mais 30 quilômetros até o próximo asfalto. E depois mais uns 20 até pouso de gasolina. Então, tá tranquilo. O asfalto, a estrada não tá assim terrível. Só tem que ir um pouco mais devagar. Mas é uma estrada até que boa. Por enquanto, né? Espero não morder a língua. Ok? Então vambora. Vamos encarar esse terrão aí. Vambora, mostra lá. Ó, até onde vai? 30 km. Acabamos de ser ultrapassados por um carretão. Ficamos meio nevoados. Nada, velho. O cara passou 80 por hora aí. Sem medo de ser feliz. É, galera, estamos aqui no meio do terrão. Deu uma parada. Pedi para a Diana dar uma olhada lá nas garrafas do nosso bar. Porque a gente abriu uma garrafa de cachaça, Rodriguinha, a boa. E aquela tampa de cachaça de plástico, depois que você abre, ela dificilmente fica tampada. Então eu falei, dá uma olhada lá, porque essa altura já deve ter cachaça pro lado, só vai piorar, né? Vamos ver. Falei, passa um esparadrapo lá, dá um jeito, porque aquela tampa não é católica. Então é isso, ela foi lá dar uma olhada. Daqui a pouco ela vem com a resposta. Dependendo do tempo. Dependendo do tempo que ela demorar. É porque ela deve estar procurando lá o esparadrapo. E ou limpando a bagaceira. E vamos que vamos. E aí? Ah, tá tranquilo. Só as vizinhas aqui que deram uma. Tá com pouca. Não entendi, amor. Tá tudo bem, amor. A cachaça tava inteira? Tava. Não pulou. Tampa voou, mas. Não deu nenhum problema. Você passou um esparadrapo? Passei. Beleza. Vai pegar uma cerveja pra nós? Se quiser. Não. Entre mortos e feridos, salvaram-se todos. Salvaram-se todos. Olha o estado. Shhh, Maria. Eu lavei com tanto carinho esse trecho. É nós que heróis. Vambora. Olha o asfalto aqui, gente! Que beleza! Ó! Oh, maravilha! Nem foi tão ruim assim, vai! Tá sério! Vambora! A gente vai fazer o retorno pra pegar um posto. Depois tem um outro retorno ali logo depois do posto. Abastecer. Esticar as pernas. Ver se tem um café, né, Diana? É. Aqui pra comprar uva, diz que é sem semente. Já comprou, ele tá lavando. Vamos ver. Vou falar com o moço. É sem semente mesmo? Isso. Como é que você chama? Lucas. Que eu filmo aqui. Fala oi, Lucas. Oi, galera, tudo bem? Então tá bom, é boa a uva? Muito boa, Vitória, doce. Sem semente. Docinha? Doce, doce. Então vambora. É comer uva até sair pelas orelhas. Agora. Eita! Falou! Falou!
E aí, Diana, o que achou da uva? Delícia, docinha, sem caroço. Boa, né? Boa. Também gostei. Coisa gostosa. É bom isso aí? É bom. É ótimo. As outras capitais que conferem aqui comigo no nosso canal, vamos lá. Boa Vista, Aturequim. Um giló, que é que você falou, tá bom? Pimenta e giló, queijo. Uma massa de milho salgado. Situação, né? Situação aqui. Lanchinho da tarde. Será janta, né? É. O que que tem no, na Chica? Como é que chama? Chica maluca? Chica doida? É, Chica doida. Que é que uma massa de milho. Pode tirar a máscara, já estamos fora. É uma massa de milho com queijo, giló e pimenta. Que essa é a vegetariana, porque a original tem linguiça também. E... pamonha? Essa pamonha aqui é salgada com queijo e pequi. Esperemos que fique bom. Paramos aqui no supermercado para ver se a gente acha pão, queijo, alface, alguma coisa, né? Que nós estamos meio desabastecidos, meio inteiro. A gente parou num outro supermercado e aí saímos todo animado. Falei, não, vamos pegar pão, vamos pegar alface, queijo branco. Chegamos lá, supermercado era... O supermercado principal da cidade tá fechado. Já é fim de tarde. E aí paramos naquele supermercadinho, tinha nada. Tinha um monte de cachaça. Os caras saíram com a 51 na mão. Achamos um pão de forma. E pegamos, né? Porque na pior das hipóteses tem pão de forma. Aqui ainda tem alguma coisinha, né? Mas a gente queria abastecer um pouco para não se preocupar muito quando chegar e sair para o supermercado, porque o camping é afastado da cidade. Mas vamos ver se ela dá mais sorte nesse aqui. E volta a Diana. Pelo visto, deve ter conseguido, tá cheio de sacolinha, demorou. Vai surgir aqui, ó. Tcharam! Fala, amor. Oi. O que achou? Eu consegui o queijo branco, o feijão. Ah. Consegui tomate e, surprise. Surprise, surprise. Pãozinho que saiu agora, ó. Eita, deixa aberto, tá quentão. Senão murcha. É, deixa, vou deixar aberto. Eu quero a chave do trailer pra guardar o queijo, o tomate. Pão, deixa aqui ou deixa lá? Não, deixa lá, mas tira ele do saco, joga tudo dentro do forno, alguma coisa assim. Tá.
meio trailerado, chegamos aqui. É, pousada e camping Mirante Serrano. Estamos instalados. Fica a metade do caminho entre Alto Paraíso e São José, acho eu, salvo engano. Fica na beira da rodovia, talvez um pouco de barulho. Que normalmente não me incomoda, não nos incomoda. O importante é a gente ter, não ter som alto. E a gente vai normalmente fazer os passeios, então vem aqui provavelmente capotado para dormir. Pessoal muito simpático, muito atencioso. Nos instalamos. Vou mostrar rapidamente aqui para a gente poder relaxar também, porque foram muitas horas, nem sei quantas horas de estrada hoje, mas foram várias. Vocês viram, a estrada de terra ferrou a gente. E o pessoal disse que caiu um temporal hoje, começo da tarde, com umas bolas de gelo desse tamanho. Tem gente de barraca aí que se ferrou todo. É isso. Entrada, a gente ficou ali, o camping mesmo pra lá, no fundo. Tem um totó aqui, né, totó? E esse é o, desculpe, esqueci. Azarias, que recebeu a gente muito bem. E tá dando todas as dicas aqui. Depois nós vamos te perguntar sobre parque, sobre... Ah, você tem as cachoeiras ali, se quiser ver. Tem todas as fotos ali, ó. Depois a gente te pergunta com mais calma. Tá, beleza. Acabar de chegar aí, ó. Vai vir mais Serra água, hein? Serra da Baleia, isso aí, ó. Serra da Baleia? Serra da Baleia. Porque parece uma baleia? É, daqui você não percebe muito, né? Nada. Lá você vê a baleia. Ali, é o rabo dela lá atrás. Ah, tá. Aquele rabo ali. Rabo ali, o corpo ali e a chuva ali que já tá caindo. Vamos se abrigar, vamos tomar uma cerveja gelada da chegada. Vamos embora, até já, Zarias, obrigado. Então, trailerandos, boa noite. Já estamos aqui no fim do dia, tomamos um banho, né, Diana? Agora estamos aqui experimentando a tal da Chica Maluca. Acho que era isso. Uma coisa assim que a gente comprou lá, vocês viram. E é bom, viu? Pimentado, tá louco, ó. É uma torta, meio bolo, né, com base de milho, né? De farinha de milho, com jiló, queijo e pimenta. E a Diana gosta de pimenta, ela separou a pimenta lá, ó. Mostra aí a pimenta. Um teco de pimenta. Louco. Tardidaço. Tá gostoso, viu? Tá gostoso. Gostei. É grande pra caramba, dá pra comer uma renca, né? Pagamos acho que R$13, uma coisa assim. Muito bom. Um vinhozinho. Estão preparando nosso passeio amanhã na Chapada, no Parque Nacional. E é isso aí. É, vimos lá os horários, as trilhas. Eu não sei exatamente como é que é, porque uns falam que precisa do guia, outros falam que não precisa do guia, outros falam que tem que juntar a turma, outros falam que não, que depende da trilha. Então nós vamos estar amanhã às 8 horas. Vamos levar vocês com a gente. Se você curtiu este dia, deixe seu like no... aí embaixo. Clica no joinha. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Diana vai falar alguma coisa? Vou fazer. Compartilhe com seus amigos. Segue a gente no Instagram. A gente sempre deixa mais atualizado no Instagram. @trailerando. Só @trailerando. E a gente se vê trailerando por aí. Tchau.